Bem-vindos a um mergulho profundo no poder da influência silenciosa, um poder que transcende as palavras e penetra diretamente na essência das interações humanas. Neste vídeo, exploraremos os ensinamentos profundos de William Walker Atkinson, um pioneiro no campo do desenvolvimento pessoal, sobre como influenciar os outros sem falar uma palavra sequer. Prepare-se para descobrir os segredos por trás do magnetismo pessoal, da concentração, da inteligência emocional e muito mais. Vamos adentrar esse universo intrigante e transformador. William Walker Atkinson nos ensinou que os pensamentos não são apenas ideias vagas na mente, mas sim energias palpáveis capazes de moldar o mundo ao nosso redor. Ele nos mostra como nossos pensamentos emitem vibrações que afetam não só o nosso estado mental, mas também ressoam com os pensamentos dos outros. Descubra como a qualidade dos nossos pensamentos pode criar uma atmosfera de positividade e receptividade ao nosso redor, influenciando silenciosamente aqueles que nos cercam. No centro dos ensinamentos de William Walker Atkinson está a compreensão do poder do pensamento como uma força dinâmica que vai além das palavras. Atkinson nos convida a explorar a ideia de que nossos pensamentos não são apenas eventos mentais isolados, mas sim emissões de energia que moldam nossa realidade interior e exterior. Ele nos ensina que, assim como as ondas em um lago se propagam, nossos pensamentos também criam vibrações que ecoam em nosso ambiente. Quando cultivamos pensamentos positivos e construtivos, estamos emitindo vibrações de alta frequência que não apenas melhoram nossa própria mentalidade, mas também influenciam sutilmente o mundo ao nosso redor. Essas vibrações positivas criam uma atmosfera de otimismo e receptividade, atraindo circunstâncias e pessoas que estão alinhadas com nossa mentalidade positiva. Por outro lado, pensamentos negativos e limitantes geram vibrações de baixa frequência que podem criar uma aura de negatividade ao nosso redor. Atkinson nos lembra que somos responsáveis pela energia que emitimos e pelo impacto que isso tem no ambiente em que vivemos. Portanto, ele nos incentiva a cultivar uma consciência aguçada de nossos pensamentos, praticando a mindfulness e a introspecção. Ao tornar-se consciente dos padrões de pensamento que habitam nossa mente, podemos começar a moldar nosso mundo interior de forma consciente e deliberada. Atkinson nos convida a substituir pensamentos negativos por pensamentos positivos e construtivos, elevando assim nossas vibrações e atraindo mais positividade para nossas vidas. Em suma, o poder do pensamento, segundo Atkinson, reside na compreensão de que nossos pensamentos não são apenas eventos mentais, mas sim forças poderosas que moldam nossa realidade e influenciam sutilmente o mundo ao nosso redor. Atkinson nos apresenta a poderosa lei da atração, que afirma que pensamentos positivos e construtivos atraem experiências igualmente positivas para nossas vidas. Descubra como alinhar seus pensamentos com intenções claras e focadas pode moldar sua realidade e atrair os resultados desejados. Aprenda como visualização, afirmações e a manutenção de um estado emocional positivo podem potencializar o poder dessa lei em sua vida. A lei da atração, como ensinada por William Walker Atkinson, é uma força poderosa que permeia nossas vidas e molda nossa realidade de acordo com nossos pensamentos e emoções predominantes. Atkinson nos convida a entender que nossos pensamentos não são apenas eventos mentais isolados, mas sim emissores de energia que interagem com o universo de maneiras complexas e sutis. A essência da lei da atração reside na crença de que pensamentos positivos e construtivos atraem experiências e circunstâncias correspondentes, enquanto pensamentos negativos e limitantes atraem o oposto. Isso significa que nossos pensamentos têm o poder de criar nossa realidade, moldando as circunstâncias e pessoas que encontramos em nossas vidas. Atkinson nos incentiva a alinhar nossos pensamentos com nossos objetivos e desejos mais profundos, visualizando-os com clareza e convicção. A prática da visualização é uma ferramenta poderosa na aplicação da lei da atração, pois nos permite criar uma imagem vívida e emocionalmente carregada do que desejamos manifestar em nossas vidas. Além disso, Atkinson destaca a importância das afirmações positivas na reprogramação de nossas crenças e padrões de pensamento subconscientes.
Ao repetir afirmações que refletem nossos objetivos e desejos, estamos reforçando uma mentalidade positiva e fortalecendo a conexão entre nossos pensamentos conscientes e subconscientes. A lei da atração também enfatiza a importância de manter um estado emocional positivo e vibrante. Nossas emoções atuam como poderosos amplificadores de nossos pensamentos e vibrações. Portanto, cultivar sentimentos de gratidão, alegria e entusiasmo é fundamental para atrair experiências positivas para nossas vidas. Em resumo, a lei da atração, como ensinada por Atkinson, é uma ferramenta poderosa para criar a vida que desejamos. Ao cultivar pensamentos positivos, praticar a visualização, usar afirmações e manter um estado emocional vibrante, podemos atrair para nossas vidas as experiências e circunstâncias que mais desejamos. Explore os atributos intangíveis, mais poderosos, que definem verdadeiros líderes, segundo Atkinson. Descubra como a autenticidade, a confiança, a capacidade de inspirar e um forte senso de propósito se combinam para criar uma aura de liderança que influencia silenciosamente aqueles ao seu redor. Entenda como a empatia e a inteligência emocional desempenham um papel fundamental na construção dessa aura e na criação de uma conexão genuína com os outros. A aura da liderança, conforme explorada por William Walker Atkinson, transcende as habilidades de comunicação verbal e se baseia em qualidades internas que inspiram confiança e respeito. Atkinson nos ensina que ser um líder eficaz vai além do que é dito, emanando de uma aura interna que comanda respeito e influência silenciosamente. Um dos aspectos fundamentais da aura da liderança é a autenticidade. Atkinson enfatiza a importância de os líderes serem verdadeiros consigo mesmos e com seus valores. Quando um líder é autêntico, sua presença irradia uma ressonância que é percebida pelos outros, criando confiança e admiração genuínas. Além da autenticidade, a confiança é outra qualidade essencial da aura da liderança. Atkinson acredita que os verdadeiros líderes exalam uma confiança tranquila que instila um senso de segurança e certeza naqueles ao seu redor. Essa confiança não é baseada em arrogância ou ego, mas sim em uma profunda crença nas próprias habilidades, combinada com uma disposição para aprender e crescer continuamente. A capacidade de inspirar também é um aspecto crucial da aura da liderança. Atkinson argumenta que os líderes verdadeiros possuem uma qualidade magnética que desperta entusiasmo e motivação em outros. Essa inspiração não é forçada ou artificial, mas surge naturalmente da paixão, visão e comprometimento do líder com uma causa maior. Além disso, a aura da liderança inclui um forte senso de propósito. Atkinson acreditava que os líderes são guiados por uma visão clara e um compromisso com um objetivo superior. Essa sensação de propósito permeia cada decisão e ação do líder, fornecendo uma luz-guia para a equipe seguir. Por fim, Atkinson ressalta a importância da empatia e da inteligência emocional na construção da aura da liderança. Os verdadeiros líderes estão sintonizados com as emoções daqueles que lideram, criando um ambiente de apoio e inclusão. Ao entender e se conectar emocionalmente com os outros, os líderes podem influenciar sutilmente suas decisões e ações, construindo assim uma liderança autêntica e duradoura. Atkinson nos mostra que o magnetismo pessoal e o carisma não são dons exclusivos de alguns, mas sim qualidades que podem ser cultivadas e desenvolvidas por qualquer pessoa. Descubra como a confiança, a autenticidade e um forte senso de propósito podem criar uma presença magnética que atrai os outros para você. Entenda como o carisma vai além da aparência física, envolvendo a capacidade de inspirar e liderar de forma natural e impactante. O magnetismo pessoal e o carisma, segundo William Walker Atkinson, são qualidades que vão além da mera aparência física ou charme superficial. Essas características são intrínsecas à essência de uma pessoa e podem ser cultivadas e desenvolvidas ao longo do tempo. Atkinson destaca a importância da confiança como um componente fundamental do magnetismo pessoal. Ele argumenta que a confiança genuína, enraizada em uma autoconfiança tranquila e autoconsciência, cria um campo magnético irresistível ao redor da pessoa.
Essa confiança não se manifesta de maneira ostensiva ou arrogante, mas sim como uma segurança interior que é sentida pelos outros. Além da confiança, a autenticidade é outra característica central do magnetismo pessoal e do carisma. Atkinson enfatiza a importância de ser verdadeiro consigo mesmo e com os outros, expressando-se de maneira genuína e sem artifícios. Quando uma pessoa abraça sua autenticidade e mostra quem realmente é, ela se torna mais magnética e cativante para os outros. O propósito também desempenha um papel crucial no magnetismo pessoal e no carisma. Atkinson argumenta que as pessoas que têm um senso claro de propósito e direção em suas vidas emitem uma energia poderosa que atrai os outros para elas. Esse propósito pode ser alinhado com metas pessoais ou com uma causa maior, mas é essencial para criar uma presença magnética e cativante. Além disso, Atkinson destaca a importância de cultivar qualidades positivas, como bondade, empatia e interesse genuíno pelos outros. Essas características não apenas criam uma atmosfera positiva ao redor da pessoa, mas também a tornam mais atraente e carismática para os outros. Em resumo, o magnetismo pessoal e o carisma são qualidades intrínsecas que podem ser cultivadas e desenvolvidas ao longo do tempo. Ao cultivar a confiança, autenticidade, propósito e qualidades positivas, uma pessoa pode se tornar mais magnética e cativante, exercendo uma influência positiva sobre os outros ao seu redor. Explore a importância da concentração como uma ferramenta poderosa para influenciar silenciosamente os outros. Descubra como a capacidade de focar a mente com concentração inabalável pode criar uma energia focalizada que influencia os pensamentos e ações daqueles ao seu redor. Compreenda como a inteligência emocional complementa a concentração, permitindo uma conexão emocional profunda que influencia sutilmente as interações humanas. A arte da concentração, como delineada por William Walker Atkinson, é uma habilidade essencial para influenciar silenciosamente os outros e moldar nossa própria realidade. Atkinson nos mostra que a capacidade de focar a mente com concentração inabalável é uma ferramenta poderosa que vai além da simples disciplina mental. Ele nos ensina que a concentração não se trata apenas de direcionar a atenção para uma única tarefa, mas sim de criar uma energia focalizada que pode influenciar sutilmente os pensamentos e ações daqueles ao nosso redor. Quando estamos verdadeiramente concentrados em um objetivo ou intenção, emitimos uma energia poderosa que ressoa com o universo e pode atrair circunstâncias e pessoas alinhadas com nossos desejos. Atkinson destaca a importância da prática regular da concentração para aprimorar essa habilidade. Ele nos incentiva a dedicar tempo diário para exercícios de concentração, como meditação ou visualização, para fortalecer nossa capacidade de focar a mente e direcionar nossa energia de forma deliberada. Além disso, Atkinson nos lembra que a concentração não se limita apenas à mente consciente, mas também envolve o subconsciente. Ele nos encoraja a cultivar uma conexão profunda entre nossa mente consciente e subconsciente, permitindo que nossas intenções e desejos sejam internalizados em um nível mais profundo. A arte da concentração também está intimamente ligada à inteligência emocional. Atkinson argumenta que a capacidade de manter o foco mesmo diante de distrações externas está intrinsecamente ligada à nossa capacidade de entender e gerenciar nossas emoções. Ao cultivar a calma interior e a clareza mental, somos capazes de concentrar nossa energia de forma mais eficaz e influenciar sutilmente o mundo ao nosso redor. Em resumo, a arte da concentração é uma habilidade fundamental para influenciar silenciosamente os outros e criar a vida que desejamos. Ao praticar regularmente a concentração, cultivar uma conexão profunda entre a mente consciente e subconsciente, e manter a calma interior, podemos desenvolver uma presença poderosa e influente que ressoa com o universo. Agora que você conhece os segredos por trás da influência silenciosa, é hora de colocar esses ensinamentos em prática em sua própria vida. Cultive seus pensamentos, fortaleça sua aura de liderança, desenvolva seu magnetismo pessoal e aprimore sua capacidade de concentração e inteligência emocional. Compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares e inscreva-se no canal para mais conteúdo transformador como este.
Juntos, podemos nos tornar mestres da influência silenciosa e criar um mundo mais positivo e inspirador.